E aí pessoal, tudo bem? Começando mais um vídeo aqui, novamente na bancada. O computador deu entrada aqui, o cliente queria que formatasse, porque não estava carregando o sistema. Ele faz isso, ó. Ele tenta iniciar o sistema, aí ele não consegue, ele tenta novamente, cai numa tela de reparo, de restauração, entendeu? Ele vai ficar assim, ó, ele não dá boot. O problema está na bateria. Bateria fraca da placa-mãe, tá? Eu vou mostrar para vocês. Fiz uma medição, ele está abaixo dos 3. Já começa a deixar a configuração da BIOS instável. Ela altera opções e eu vou mostrar a opção que altera. Então, lógico, esse tipo de erro pode ser também HD, pode ser atualização, pode. Mas nesse caso aqui foi só uma pilha, uma bateria aí. Que está causando todo esse transtorno, tá vendo? Ele não consegue iniciar. Olha lá, agora ele cai nessa tela de recuperação. A pessoa fica tentando restaurar o sistema, fica tentando fazer vários comandos do Windows ali, achando que o problema é no Windows, quando ele não é no Windows, é lá no setup. Então eu vou estar entrando no setup, aí eu continuo o vídeo mostrando para vocês uma opção que é bem comum acontecer nos computadores mais antigos que a gente precisa mudar. Para deixar de acordo com a instalação que foi feita. Se a instalação foi feita no modo IDE, que vai ser onde a gente vai mexer, tem que estar em IDE. Se a instalação foi feita em modo AHCI, tem que estar no AHCI, tá? Então vou estar iniciando aqui, daqui a pouco eu já, olha lá, cai nessa tela de restauração. Então vamos lá para o setup. Continuando aqui, ó, vou dar um reiniciar, ficar apertando Delete. Bom, estamos no setup. Eu vou mostrar para vocês a bateria, como que ela tá. Eu fiz a medição, olha aí no vídeo. A bateria, para você trocar ela, é muito simples. Você vai abrir a sua máquina, você vai encontrar a placa-mãe. Aqui eu estou com uma placa-mãe fora aqui da máquina só para mostrar. E você vai localizar essa pilha aqui, essa bateria em forma de moeda. Geralmente ela tem essa trava aqui do lado. Se você pressiona aqui e a pilha, a bateria se solta. Ela sai. Aí você vai fazer a medição e ver se ela está fraca e trocar. Para colocar ela novamente, encaixa aqui, tem uma trava desse lado aqui, é flexível, você coloca lá as duas travas e aqui só pressiona, ela já encaixou. Só isso. Substituiu, liga a máquina, configura o setup e segue o funcionamento. E agora continuando aqui no setup, já com a bateria nova instalada na placa-mãe, eu vou vir aqui na parte de avançados, vim na parte de SATA aqui, ó. Esse daqui é essa opção que eu vou alterar. Se der, eu vou mudar para HCI. Só isso. Feito isso, sai, salva. Para como agora foi rápido, ó. Ele, ó lá, já reconheceu, já carregou normal. Funcionou. Então, fica a dica aí. Se deu esse problema, confere antes desse ponto. Uma simples bateria, às vezes a pessoa formata a máquina, fica. Então é isso, pessoal. O vídeo foi rápido hoje, é uma dica aí que às vezes acaba passando despercebida, a pessoa acaba formatando, fazendo uma manutenção toda na máquina, sendo que é só trocar uma bateria na placa-mãe, fazer um ajuste no setup e a solução está pronta ali. O problema está resolvido, tá? Então, beleza, gostou do vídeo? Se inscreve aí no canal, curte o vídeo. Ativa as notificações. Aparecendo equipamentos na bancada, eu vou estar postando aí os vídeos, os momentos aí para estar compartilhando essas dicas, essas soluções que acontecem aqui no dia a dia. Beleza? Valeu, até a próxima.